Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui novamente com Deathmatch de Hippos. E olha quantos Hippos Giga tem aqui, sério. Tem muito Hippos Giga, ó. Já só tem Hippos Giga aqui, velho. Será que dá pra pegar o Hippos Giga e o Hippos Rex? Vou morder ele aqui, ó. Vamos ver. Caraca, olha, tem muito Hippos Giga, velho. Muito Hippos Giga e muito Hippos Rex. Olha isso. Caraca, são muitos. Fica do lado aqui, ó. Olha aqui essa galera, velho. Olha essa galera aqui, ó. Olha que da hora. Nossa, muito épico. Ficar no meio aqui, ó. Olha que massa, galera. Olha que massa. Muito épico. A galera tá se mordendo lá atrás. Caraca, será que dá pra pegar? Eu nem testei, galera. Só simplesmente entrei aqui. Eita, nossa. Eita, nossa. Vou tentar pegar um aqui, ó. Caraca, olha isso. É muito. E me morderam, velho. Morderam de novo. Não, não. Ah, já era pra gente. Caraca. Uma carreirinha. Vamos ver se dá pra pegar. Vamos ver. Carnívoro. Será que dá pra pegar? Tá, carnívoro não tem nada. Será que eu mudo de desenvolvedor no mesmo lugar? É, eu acho que é. Caraca. Lembrando que só os desenvolvedores conseguem pegar, galera. O resto não tem permissão, no caso. Vamos pegar aqui um, então. Carnotauro, Tiranossauro? Tiranossauro então, bora lá. Caraca, olha quanto Hippo, velho. Nunca vi. É muito Hippo. É muito Hippo. Caraca, é muito Hippo. Olha aqui tem outro. Opa. Não, brother, vai pra lá. Vai pra lá, vai pra lá. Ele tá me seguindo. Ele tá me seguindo, socorro. Socorro, ele tá atrás de mim. Ele tá. Não, não. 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 Me eliminou, velho. Não. Por quê? Vou pegar outro então. Vamos pegar agora um menorzinho. Vamos lá, vamos pegar um Carnotauro. Não vai durar quase nada, praticamente. Opa, vamos sair daqui, né? Oh! Opa! Aí, quase que ele mordeu. Eita, deu uma travadinha. Olha o Quetz aqui também. Tá o Quetz até na treta. Vamos lá, vamos morder o Quetz. Lembrando que eu já fiz um vídeo. Agora ele vai me seguir, o Quetz. Lembrando que eu já fiz um vídeo, pessoal. Se vocês quiserem ver, tem um vídeo do Quetz e tem um vídeo de Hippos também. Até tem batalhas de Hippo, se vocês quiserem, é só seguir na playlist aí também no final do vídeo. Olha o Quetz aqui, ó. Vou pegar o Quetz. Mordei ele aqui, ó. Ah! Toma. Mordi o Quetz. Cara, a galera se atirando ali, tem uma reunião de Hippo ali. Caraca, tem muito Hippo, velho. Nunca vi tanto Hippo aqui. Treta de Hippo. Deathmatch dos Hippos agora. Vou morder aquele ali, aquele alça que tá de boa ali, ó. Toma. Mordi ele. Acertei? Acho que sim. Acho que consegui pegar ele. Pera aí, vou passar no meio aqui. Caraca, olha que épico. O Quetz lá. Vou pegar aquele Quetz. Eu acho que o Quetz não tem como eliminar ele. O Puerta tentou eliminar ele, mas não deu nada. Tentando morder o Quetz. Ai! Sai pra lá, sai pra lá. Sai pra lá. Nossa, ele me mordeu. Não deu dano? Acho que não deu dano. Nossa, juntou pra morder o Quetz agora. Ô Quetz. Ai caraca, ele quer me pegar agora. Não, não. Aí, consegui desviar dele. É por isso que é bom jogar de carno, galera. De dinossauro menor também, porque é mais rápido. E tem bastante estamina. Nossa, o Hippo tá mordendo aqui. Vou tentar pegar aquele ali, ó. Vamos lá, vamos lá. Opa, o Tinha. Ô, tá mordendo ali o outro. Não, ele quer morder. Ah, não! Não! Toma, mordi! Não! O T-Rex... Ah, o Hippo Rex me eliminou! Ah... Vamos pegar outro, então. Vou pegar só carninha. Vou pegar um Trike, porque me falaram que Trike é bom pra lutar contra Hippos. Vamos lá, então. Trikezão aqui agora. Trikezão eliminar geral. Vamos lá. Vem, Hippo. Vem. Tu mesmo, Hippo. Vem. Tu que tá olhando pra mim aqui, ó. Tem até o Hippo Spino ali, ó. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver qual é que é. Vamos ver qual é que é. Vamos ver qual é que é, vamos ver qual é que é. Tá gritando pra mim? Grita mesmo, grita mesmo. Grita mesmo. Opa! Toma! Toma! Toma isso! Aí! Toma chifrada também! Ah, volta aqui! Toma, chifrada também! Não! Ah galera, não adiantou muito! Não adiantou muita coisa! Vou pegar outra aqui! Vamos testar os dinossauros aqui, né? Será que dá pra pegar... Não, não dá pra pegar porto. Camara também não.
Tá, vamos pegar então um Teresina. Teresina acho que vai ser eliminado muito rapidamente, porque ele não é tão forte. Caraca, corre, corre, corre pro meio ali, ó. Corre pro meio. Nossa, eliminaram aqui. Não sei como, eliminaram o T-Rex. Ó, lá vem ele, lá vem ele. Vou dar umas lapadas aqui nele, ó. Toma. Tomei uma mordida do Giga. Ai, não! Não! Ah! Não, socorro! Socorro! Ah! Consegui desviar. Consegui passar por ele, beleza. Não, agora vem o outro! Meu amigo do cara! Não! Ah, galera! Caraca, é impossível! É impossível! Vamos aqui, deixa eu ver o que a gente pode pegar mais. Agora a gente pode pegar um Xantunga, né? Vamos com o Xantunga. Caraca! Vamos lá, a gente consegue. Vamos lá, a gente consegue. Xantungão agora. Olha o Quetzal ali, vai se atirar? Tentar voar? Nossa, ele se alimentando é muito da hora, né? Tem aqui um Hippo Espino deitado, ok. Não, não morde, velho. Não morde. Não, não morde. Por favor. Vou tentar pegar qual. Cara, quanto Hippo no lugar, velho. Lembrando que só desenvolvedor pode pegar, galera. Tá liberado só pra eles. É uma galera de desenvolvedor. Acho que eles se reuniram tudo aqui pro evento. Toma. Deu um pisão nele. Ah! Vou morder! Não! Não! Ah! Toma! Deu cabeçada nele! É, volta aqui agora, volta aqui! Volta aqui! Volta aqui, não vai fugir de mim! Vai fugir de mim! Nossa, ele deu. Nossa, out, que feio! Ah, a galera tinha conseguido solar, eu acho, pelo menos. Se a gente tivesse colado atrás. A gente ia conseguir. Aqui, ó. Ele aparecendo na tela aqui. O Hippo Rex. Será que não dá pra pegar? O Deus tá louco. Não, acho que não dá, não. É, não dá. Olha aqui, galera. Esses aqui são os pequenininhos. Vocês pedem tanto pra jogar com o pequeno? Então vamos jogar com o pequeno. Vamos lá. Jogar com o Velo. Vocês querem, então? Vou jogar de Velo aqui pra vocês, ó. Ó, tem um filhotinho aqui. Vai, vamos zoar, vamos zoar. Ali tá acontecendo um ataque. Beleza. Eles tão deitados. Caraca, a gente é minúsculo perto deles aqui, ó. Tô dando a unha. Passar por baixo do Quetzal ali, ó. Por baixo do Quetzal. Por baixo do Quetzal. Mordi o Quetzal. Mordi o Hippo Giga. Mordi o Hippo Giga de novo. Olha o Quetzal aqui, ó. Mordeu do Quetzal. Caraca, tá dando dano. Ih, rolou um fight ali, ó. O bom é que os hippos estão comendo, né, as carcaças. Ó, tem dois Quetzal. Agora que eu vi. O bom é que os hippos estão comendo as carcaças, né? Então isso tá muito da hora. Ali tem uma construção humana que a gente pode explorar. Lembrando que esse aqui é o test level, pessoal. Test level aqui. Caraca, tá muito louco isso. Nossa, quanto hippo. Acho que todos os desenvolvedores se reuniram aqui, velho. Sério. Vamos ali, vamos ali, vamos ali. Vamos ali incomodar. Ai! Socorro! Ah! Não! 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 Ah, não! Não! Sai, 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 sai! Não! Vou morder. Colei nele. Colei nele. Cadê ele? Qual dele é ele? Aquele ali. Ah, foge de mim aí, ó. Foge de mim, isso aí. Toma. Tô mordendo. Toma. Ele tá conseguindo morder porque eu sou muito pequeno. Toma isso, eu sou muito pequeno. Ele se agachou agora pra me pegar. Ele tá tentando morder, velho. Vou solar ele, vou solar ele. Vou solar, foge, foge. Toma. Olha, ele não consegue, velho. Não consegue. Ele não consegue, velho. Eu sou muito baixo. Vou trollar ele aqui, ó. Gritei pra ele. Ah, não! Ai! Agora ele consegue! Ai! Toma! Só ficar no pé dele. Nem dou dano, eu acho, não tenho certeza. Chegou um Austro agora. Não! Isso está vindo! Ah, o Austro me eliminou, velho. A gente ia solar o Hippo. Bota aí, ó. A gente ia solar ou não o Hippo Giga? Ia solar, né? Vamos lá, vamos pegar outro. Aqui, um carnívoro agora. Carnívoro maior. Pegamos o Albertinho, quebrador de perna agora.
Vamos lá, será que... calma. Relaxa aí. De boa. Ó o T-Rex do The Stop Land ali. Deixa eu ver o que a gente pode ir. Vamos começar trolando aquele Quetz ali, ó. O Quetz, vai. Vai pra lá. Ih, quebrei a perna do Cerato, coitado. Ih, o Giga tá vindo. Aí, Giga. Toma. Quebrei a tua perna. Ah, driftei. Não, driftei. Ah, driftei, velho. Ah, mas acontece. Vamos pegar de novo aqui, então. Vamos lá, mais um Albertinho, porque o Albertinho quebrador de perna. É sinistro. Será que ele quebra a perna do Zippo fácil? Eu acho que o Zippo não quebra uma perna ainda. Tenho certeza. Então, vamos morder aqui, ó. Morder esse aqui, ó. Mordeu. Quebra. Morde, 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 morde. Nossa, ele tá mordendo. Morde ele. Aí já era. Morde, morde, morde. Ah, ele tá me seguindo. Tem um hipo giga me seguindo. Um hipo giga. Caraca, eu vou solar? Eu tô vendo machucado ali, ó. Acho que eu vou solar esse aqui. Dois hipo giga versus um aberto. Aí, vou solar. Olha, se liga, se liga. Vou solar, eu acho. O cara parou porque ele desistiu, galera. Ele desistiu, ele não consegue mais. Vou morder, vou morder. A gente consegue? Tô mordendo, morde. Caraca, olha isso. Morde, morde. Acho que a gente vai conseguir. Acho que a gente vai conseguir. Será? Caraca, solei. Não, vai ser... Nossa. Vai ser incrível, vai ser incrível. Tô driftando, não. Não faz eu driftar, por favor. Morde ele. Ah, não quero usar alt, galera. Não quero usar alt pra não arrumar. Aqui. Tô mordendo, tô mordendo, tô mordendo. Não. O cara saiu, velho. Eu ia solar. Ah, eu ia solar, o cara quitou. Ah, lá tá ele, aliás, ó. Ah, que feio, galera. A gente ia solar. Caraca, ia solar. Ah. Corre pro meio aqui. Não, se afasta deles. Mordi um. Corre, corre. Aí ele se virou, agora vai pegar. Não. Piedade. Piedade. Ah, ele tá atrás de mim, ele vai pegar. Eu tô com estamina, pelo menos tem bastante estamina. Corre pra cá, corre pro meio da galera. Pro meio da galera. Pro meio da galera. Aí, passei. Aí, o cara se perdeu de vista. Aí, ó. Perfeito, conseguimos desviar. Caraca, conseguimos escapar ainda. Olha esse espino aqui, ó. Boladaço. Mordei ele. Morde o hipo espino. Quebrei a perna do hipo espino? Ah, não, ele se agachou. O T-Rex! Nossa senhora! Bom, ele já ficando por aqui, então espero que vocês tenham gostado desse deathmatch épico aqui com os hipos. Cheio, cheio de hipos. Então é isso. Muito obrigado a todos por vocês terem assistido até aqui. A gente vai ficando por aqui. Não se esqueça também de ativar o sininho para receber notificações dos próximos vídeos e deixar aquele seu likezão que ajuda o canal a crescer ainda mais. Então é isso, até mais e tchau, fui!